vida de uma célula é bastante parecida com a nossa. Elas se alimentam, crescem, se dividem. Nós não nos dividimos, mas nossas células sim. A divisão celular é a maneira pela qual a célula tem filhos. A vida de uma célula é chamada de ciclo celular e está dividida em duas fases: intérfase e mitose. O objetivo do ciclo celular é produzir duas células filhas que sejam cópias fiéis da célula que lhes deu origem. Mas para isso, a célula precisa passar por várias etapas até que esteja apta a se dividir. A intérfase é a primeira parte desse ciclo, onde as células crescem e duplicam seu DNA. A intérfase é também a fase mais longa, subdividida em três partes. A primeira delas é conhecida como fase G1. Esse é o período que se estende até o início da duplicação do DNA. Nesse período, que se caracteriza por uma intensa síntese de RNA e de proteínas, ocorre o crescimento da célula. A segunda é a fase S, de síntese. É quando acontece a duplicação do DNA. A última fase é a fase G2, que é o período entre o fim da duplicação do DNA e o início da mitose. É a hora em que as células conferem o DNA duplicado para verificar se houve algum problema, como danos no material genético. Aqui, vemos o núcleo durante a intérfase, em azul, bem como as proteínas que mantêm a forma da célula, em verde. Outra fase do ciclo celular é chamada de mitose, também conhecida como divisão celular. A mitose acontece em cinco fases. A primeira fase é chamada de prófase. É nela que a cromatina, DNA, se condensa em filamentos chamados de cromossomos. As células que estamos vendo são fibroblastos em cultura, num aumento de 200 vezes. Várias delas estão se dividindo. Os fibroblastos são células alongadas e estreladas, e são importantes porque fazem parte do tecido conjuntivo, produzindo uma série de proteínas necessárias para a manutenção desse tecido. Quando começa a mitose, as células em cultura modificam sua forma e ficam mais arredondadas. Aqui, podemos observar o arredondamento da célula e a condensação da cromatina, formando os cromossomos. Também podemos observar o início da mitose em células endoteliais. Elas fazem parte da parede dos vasos sanguíneos, produzindo proteínas que determinam como as células do sangue vão interagir com as outras células do organismo.
podemos ver a célula em divisão se tornando menos aderida à superfície e mais arredondada, nesta imagem aumentada 400 vezes. A segunda fase da mitose é a prometáfase, onde se desmonta o envoltório do núcleo, liberando os cromossomos que irão se associar ao fuso mitótico. O fuso é uma estrutura proteica formada no citoplasma para ajudar na movimentação dos cromossomos para as futuras células filhas. Na metáfase, que é a terceira fase, os cromossomos se movem para uma posição no meio da célula, orientados pelo fuso mitótico, formando um agrupamento chamado de placa metafásica. Em azul, dá para ver os cromossomos na placa metafásica. E em verde, o fuso mitótico. Na quarta fase, a anáfase, acontece a separação das cromátides irmãs, que se movem cada uma para polos opostos do fuso, afastando-se. A última fase da mitose é a telófase, na qual acontece a reconstituição do envoltório nuclear. Os cromossomos estão agrupados em uma massa densa próxima aos polos do fuso. A membrana da célula começa a se dividir, num processo chamado de citocinese, causando a separação das células filhas. Nesta imagem, podemos ver as cromátides separadas em azul, já próximas aos polos do fuso, em verde. Depois da divisão, cada célula filha entra na fase G1 da intérfase. E recomeça o ciclo outra vez.